Falei que até o final do mês ajeita perfeito. Ajeita perfeito, imperfeito, sim. Vamos lá. Nosso amigo Pleco Pleco. Calma, filho. Esse aí não pode ser sem, não. Senão vai dar problema aqui. O problema que vai dar é que eu não vou acertar nada, hein? Esse problema.
Só, pessoal. Ai, ai. O que nós temos aqui agora? Por hoje só, pessoal, não, não tem. Por hoje é só disso aí. Isso aí. Tá bom, eu tô aqui juntando, aqui montando os quebra-cabeça louco. Então vamos lá. Vamos cepar o coco aqui, ó. Bota aqui a mão, né? Isso. Ai, ai. Dá uma relaxadinha aqui na mão, pera aí. Nossa, 8 minutos, já foi pesadinho isso aqui. Ah, não sei se é o exercício mesmo. Ou se é a corda velha, que aí fica dura, rodo. Nossa. Mas vamos lá. Metralhando também, né, filho? Lógico que tá dando zica. Eu boto isso aqui, tem 4x4, sai da zica direto. Thank you.
solzão bonito com baixo em ré. É, lembrando que o meu violão está com a sétima afinada em si. Segure-se quem puder. Isso aí. Pronto, agora tá um testão aí bonito para vocês olhar. Bela testa, né? Que testão bonito. Ó. Ai, ai. Vamos terminando por aqui. Ó. Esse foi mais curtinho, ó. Que beleza. Um tem 20 e poucos, esse tem um pouco menos. Quando a mão começar a aguentar melhor, eu termino o outro lá. Por enquanto, a bichinha tá pedindo arrego. Agora acertei o finalzinho, o comecinho ficou uma porcaria, mas o final foi legal. Até já.